assumir o comando. Meus caros, com uma seleção de convidados deste calibre, eu vou mesmo querer que eles entrem o mais rapidamente possível, por isso hoje é uma versão reduzida da nossa revisão da atualidade, estilo Speedy Gonzalez em shot de ginseng. Será então veloz, feroz e atroz. Bora? Bora! Bora! (risos) 38 e meio, 39. Vamos a isto? Vamos a isto. Todas as semanas fazemos aqui uma espécie de revolução, mas em versão piriri. Escrutinámos o estado da nação, denunciámos as injustiças, partimos a loiça toda da esquerda e da direita e também das outras chouriças. O Chobo das Rodinhas diz que anda nervoso. Oh, amor, eu sei que o Centeno é fofinho, mas não sejas invejoso. Os britânicos querem basar do euro, os neonazis querem poder. Há milhares de pessoas a morrer no Mediterrâneo todos os dias. Ele está preocupado com o que o nosso orçamento vai ser. Chobo, chuchu, vá lá. Mete na tua vida. É que essa dos mercados andarem estressados. Ai, amor, está tão batida. Ai, filhos, para tudo. Para tudo. Que o orçamento tem uma errata. Bom, para quem não sabe, queridos, quase todos têm tido. Não sabiam, mas a mena trata. E ai, meu Deus, e se eles querem um retificativo? Então, mas os outros não fizeram 8? Ai, isto é tão cansativo. Se fosse, mas é praticar o coito. Ai, entra! Bom, voltemos ao Banco Alemão. Diz que o Deutsche Bank pode cair com o estrondo de um trovão. E os culpados são os alemães? Nananina, não. Somos nós, os matarruanos do Sul. Eu e tu, parasita. Os banqueiros brincam ao monopólio. E nós pagamos, está bonita. Ao Fiderzinho Schoble, um Gunter Fart. Sabrinho! Não é santinho, é alemão. Quer dizer que se alguém tropeça, tu te ficas a rir de quem te estatuou no chão. E o que é que está aqui a fazer um coro cristão? Sei lá, mena, estava no guião. Sabes o que é que nos preocupa? É se o Trump ganha a eleição. Mas afinal, o que é que tem o presidente dos Estados Unidos de tão especial então? Is that the whole world? It is hand. Is that the whole world? It is hand. Terminamos com uma declaração de amor ao nosso querido telespectador. Plantei aqui no programa um raminho de hortelã. Gosto de ti, porra. E tu, hã? Assumir o comando. Meus caros, com uma seleção de convidados deste calibre, eu vou mesmo querer que eles entrem o mais rapidamente possível, por isso hoje é uma versão reduzida da nossa revisão da atualidade, estilo Speedy Gonzalez em shot de ginseng. Será então veloz, feroz e atroz. Bora? Bora! Bora! (risos) 38 e meio, 39. Vamos a isto? Vamos a isto. Todas as semanas fazemos aqui uma espécie de revolução, mas em versão piriri. Escrutinámos o estado da nação, denunciámos as injustiças, partimos a loiça toda da esquerda e da direita e também das outras chouriças. O Chobo das Rodinhas diz que anda nervoso. Oh, amor, eu sei que o Centeno é fofinho, mas não sejas invejoso. Os britânicos querem basar do euro, os neonazis querem poder. Há milhares de pessoas a morrer no Mediterrâneo todos os dias. Ele está preocupado com o que o nosso orçamento vai ser. Chobo, chuchu, vá lá. Mete na tua vida. É que essa dos mercados andarem estressados. Ai, amor, está tão batida. Ai, filhos, para tudo. Para tudo. Que o orçamento tem uma errata. Bom, para quem não sabe, queridos, quase todos têm tido. Não sabiam, mas a mena trata. E ai, meu Deus, e se eles querem um retificativo? Então, mas os outros não fizeram 8? Ai, isto é tão cansativo. Se fosse, mas é praticar o coito. Ai, entra! Bom, voltemos ao Banco Alemão. Diz que o Deutsche Bank pode cair com o estrondo de um trovão. E os culpados são os alemães? Nananina, não. Somos nós, os matarruanos do Sul. Eu e tu, parasita. Os banqueiros brincam ao monopólio. E nós pagamos, está bonita. Ao Fiderzinho Schoble, um Gunter Fart. Sabrinho! Não é santinho, é alemão. Quer dizer que se alguém tropeça, tu te ficas a rir de quem te estatuou no chão. E o que é que está aqui a fazer um coro cristão? Sei lá, mena, estava no guião. Bom, sabes o que é que nos preocupa? É se o Trump ganha a eleição. Mas afinal, o que é que tem o presidente dos Estados Unidos de tão especial então? Is that the whole world?
terminamos com uma declaração de amor ao nosso querido telespectador. Plantei aqui no programa um raminho de hortelã. Gosto de ti, porra. E tu, hã?